Maverick. Ford mostra e revela detalhes da picape, que está a caminho do Brasil. Lançamento está previsto para o final do primeiro trimestre de 2022. Assisto agora em Últimas Notícias. Se inscreva para acompanhar a cobertura desta e de muitas outras notícias. Veja também essas outras notícias que podem ser do seu interesse.